Ele era pai de santo e curandeiro, e tinha entre seus clientes políticos como Júlio de Castilhos e Borges de Medeiros. Não sai daí que eu vou contar a história do príncipe africano que viveu em Porto Alegre. Mas antes, eu quero te pedir uma coisa. Te inscreve no canal e ajuda a divulgar a história de Porto Alegre, que faz 250 anos em 2022. A história tem muitas lacunas e carece de registros claros. Por isso mesmo é tão fascinante. O certo é que um homem chamado Custódio Joaquim de Almeida viveu em Porto Alegre no início do século XX e é que morreu em 1935 como uma das principais referências para os praticantes de religiões de matriz africana. Esse homem foi também destacado membro da Sociedade Gaúcha, com trânsito entre a elite política e econômica. Osuanlele Okizi Erupê teria sido príncipe no reino de Benin, na Nigéria, de onde saiu após a invasão britânica de 1897. De lá, ele teria passado por países da Europa e vindo para a América do Sul, onde viveu na Bahia, no Rio de Janeiro e finalmente embarcou para o Rio Grande do Sul. Aqui, ele morou em Rio Grande, Pelotas e Bagé. Em 1901, acabou se instalando em Porto Alegre, mais precisamente em uma casa na rua Lopo Gonçalves, no atual bairro Cidade Baixa. Naquela época, essa região se chamava Ilhota, e lá moravam principalmente negros e descendentes de escravizados. Aqui no Brasil, o príncipe adotou o nome de Custódio Joaquim de Almeida e era conhecido como Príncipe Custódio ou Pai Custódio. Na sua casa, ele realizava grandes festas e cerimônias religiosas e teve uma importância fundamental na consolidação do batuque, que é uma religião de matriz africana típica do Rio Grande do Sul. Pai Custódio é considerado o responsável pelo assentamento do Orixá Bará no mercado público e sua fama como curandeiro ia longe. Entre seus clientes estava Júlio de Castilhos, um dos mais importantes políticos gaúchos na época, que foi presidente do estado duas vezes e que teria sido responsável pela mudança do pai de santo para a capital. Segundo consta, Júlio de Castilhos ouviu falar nos dons de cura de Custódio e foi até Pelotas para pedir que ele o tratasse de um câncer na garganta, do qual acabou morrendo em 1903. Borges de Medeiros era outro dos clientes ilustres de Custódio que fechava a casa especialmente para atendê-lo. Muitos fatos dessa história podem ser comprovados por registros. Outros foram difundidos pela oralidade e a tradição. O certo é que Custódio é um personagem importante da história de Porto Alegre, sobre a qual pouco se sabe e se fala. Não há dúvida de que o fato de ele ser negro e estar ligado a cultos de matriz africana tem tudo a ver com esse apagamento. Afinal, nós vivemos numa sociedade que renega as suas origens africanas e indígenas e se considera exclusivamente branca e europeia.